Olá, isso, vamos iniciar. Apenas sinta-se agradável e confortável na cadeira, no sofá, onde você achar melhor. Mas eu gostaria que você colocasse as suas mãos no seu colo e usasse os olhos para se concentrar em um ponto em que uma de suas mãos, ou no qual gostaria de se concentrar toda a sua atenção. Pode ser uma ruga ou uma unha. Isso. Agora que você encontrou esse ponto especial no qual você escolheu para focar toda a sua atenção, deixe-se realmente se concentrar nesse ponto. Deixe-se concentrar totalmente nesse ponto que foi especial para você. Encontre-se, se concentrando nele o máximo que puder. Ao fazer isso, você ainda pode estar ciente da minha voz e pode deixar todo o seu corpo ficar muito relaxado, confortável. Agora, em pouco tempo, não sei exatamente quanto ou quando, mas em breve seus olhos ficarão tão relaxados e confortáveis que desejarão se fechar. Você escolhe o momento que parece certo para você. E quando isso acontecer, você poderá se sentir ainda mais relaxada e confortável do que está se sentindo agora. Quando isso acontecer, quando os seus olhos se fecharem, podemos falar sobre outras coisas muito agradáveis, que são relaxantes e confortáveis para você. Agora, deixe seus olhos se fecharem. Isso. Deixe que se fechem. Tão confortável e tranquilos, do topo da cabeça até a ponta dos dedões dos pés. Enquanto você se sente relaxada e confortável, como se sente agora, você gostaria de imaginar que está em um lugar favorito no mundo inteiro, estar lá agora. Agora, este lugar favorito pode ser um lugar onde você realmente esteve antes, ou um lugar sobre o qual você apenas leu, talvez um lugar com o qual você sonhou, mas sobre este lugar favorito é do jeito que você quer que seja. Você pode estar sozinha, ou talvez algum amigo ou amiga muito especial. Claro, está fazendo suas atividades favoritas e tudo sobre esse dia é do jeito que você gostaria que fosse. Não tenho certeza de onde é o seu lugar favorito. Sei que você sabe onde é o lugar favorito e que está gostando dele agora. Você pode continuar a desfrutar o seu lugar favorito e de todas as coisas que gostaria de fazer, enquanto ouve todas as coisas que pode fazer quando está relaxada em seu lugar favorito, coisas que podem ajudá-la. Agora você pode continuar no seu lugar favorito e comece a respirar profundamente, lentamente. Antes de você se soltar completamente e entrar em um modo profundo
do estado hipnótico, apenas permita-se ouvir atentamente tudo o que eu lhe digo. Vai acontecer automaticamente. Então, não precisa pensar nisso agora. Você não terá controle consciente sobre o que acontece. Os músculos dentro e ao redor dos seus olhos vão relaxar sozinhos, enquanto você continua respirando facilmente, livremente. Sem pensar nisso, você logo entrará em um transe profundo, pacífico, hipnótico, sem nenhum esforço. Não há nada mais importante para a sua mente consciente fazer. Sinta-se bem consigo mesmo agora. Libere todos os sentimentos de culpa ou agressão. As coisas não te incomodam como faziam no passado. Coisas que costumavam aborrecê-la ou deixá-la nervosa, ferir seus sentimentos, envergonhá-la ou deixá-la com muita raiva, não tem mais efeito tão profundos em você. Agora você pode vê-los mais claramente pelos que são e não demitir nem permitir que eles a perturbem. Certo? Sempre que você aperta ou range os dentes, você se torna consciente em um nível consciente ou subconsciente do que está fazendo. À medida que a consciência ocorre, você relaxa automaticamente todos os músculos do seu corpo. Apertar ou ranger os dentes é uma saída agressiva ou nervosa. Em vez de ranger os dentes, agora você pode respirar fundo e liberar completamente a tensão. Agora, respire fundo e observe como você fica relaxada ao respirar. Ranger os dentes é irritante para as pessoas ao seu redor. Você pode escolher não incomodar mais aqueles ao seu redor. Cada vez que você usa esse método para um relaxamento fácil, você relaxa mais facilmente, mais rapidamente e mais profundamente. O relaxamento é uma habilidade que você está desenvolvendo facilmente com o transe. Agora vou contar de 5 a 1. E ao contar até 5, você permitirá que o seu eu entre em uma noite de sono profunda, relaxante e de boa noite. Tudo bem? 5. Devagar, com calma, permitindo que, ao entrar em um sono profundo, seja confortável. 4. Cada músculo e nervo do seu corpo está solto, flácido e relaxado, e você se sente maravilhosamente bem. 3. Da cabeça aos pés, você está se sentindo perfeita em todos os sentidos. Fisicamente perfeita, mentalmente perfeita, emocionalmente calma, feliz e serena. No número 2, você estará entrando em um sono cada vez mais profundo e relaxante. Número 1, você está relaxada,
completamente se permitindo ir ainda mais fundo nesse maravilhoso, profundo sono agora. Acordar de manhã na hora certa, sentir-se totalmente descansada, revigorada, relaxada, revigorada, cheia de energia e feliz, e tendo uma boa noite.